Escorpião, bem-vindo hoje ao seu horóscopo diário. Você está pronto para perdoar e esquecer o passado? Faça isso sem arrependimentos. Sua disposição meditativa está pedindo que você, com razão, tire um tempo para relaxar enquanto persegue os seus pensamentos mais profundos. Humor. Você vai perceber que estava certo de ser insistente com uma pessoa em particular. Amor. Encontros inesperados vão fazer você pensar de forma diferente. Não se deixe influenciar. Fale com um amigo sobre isso. Você vai ver as coisas mais objetivamente. Dinheiro. Você não vai ser flexível o suficiente para o trabalho em grupo. Hoje, faça um esforço para ser conciliador. Trabalho. Você vai se afastar para poder avaliar como a sua vida profissional se encaixa em sua vida privada. Tenha um bom dia, Escorpião. Até amanhã.